música legal, hein? Esse é mais um do nosso querido mestre Vieira. E se você gostou desse vídeo, deixa teu like, comenta, compartilha com os amigos aí, né? E se você é guitarrista e gostou da música da backing track aqui, tocando ao fundo, você pode baixar aqui, vou deixar o link para você, se quiser baixar todas as minhas músicas que eu utilizo aqui no canal, né? As backing tracks, já tá disponível pra galera baixar, tá bom? Só para você ver como é, eu vou deixar o link aqui embaixo, aí você assiste o vídeo, vai ver que é bem facinho conseguir essas backtracks, tá bom? Valeu, galera, até o próximo vídeo!